Filosofia Pop é uma conversa sobre temas que provavelmente interessem a muita gente, ao mesmo tempo temas que são tratados pela maioria das pessoas de um jeito muito descuidado, muito dogmático. São temas sobre os quais a gente, em geral, tem muitas certezas. E o nosso Filosofia Pop é uma conversa justamente para tentar mexer com essas certezas, talvez desestabilizá-las pelo questionamento. A palavra questionamento, acho que ela nos ajuda, acho que ela pode ser também melhor usada, mais cuidada. É uma palavra que nos importa. E o tema de hoje é um tema muito aberto, muito amplo, ao mesmo tempo é um termo desses bem naturalizados no nosso cotidiano. Todos nós acreditamos que sabemos tudo sobre isso, tanto que nós somos chamados constantemente a opinar no nosso dia a dia, no nosso cotidiano sobre isso. E nós opinamos livremente sobre esse tema, que é o tema família. Como nós nascemos dentro de famílias, de um modo geral, essa é a primeira instituição com a qual a gente se relaciona, mas em geral também porque a gente nasceu dentro de uma família, a nossa pura experiência física e psíquica e a experiência do tempo e do espaço que é a família, muitas vezes acaba nos dando assim, uma certa vontade de ter razão acerca do que a própria família seja. E aí que eu convidei Simone Paulon, que é professora da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, e Vladimir Safatli, que é professor da USP, para a gente conversar sobre esse assunto e com o objetivo, evidentemente, da gente pensar junto essa questão, abrir as nossas perspectivas, tirar os véus que obscurecem a nossa compreensão sobre esse tema. E eu queria abrir a conversa com eles justamente colocando uma pergunta assim, que é praticamente ingênua, mas uma pergunta com a qual todo mundo consegue se relacionar, que é a pergunta conceitual típica. O que é a família? Essa é a pergunta que hoje em dia a gente está se colocando e aí eu coloco para vocês. Simone, Paulon, o que é a família? Que coisa é essa? Pois é, um tema bom da gente conversar, porque é uma coisa que certamente todo mundo vive na pele, né? Então, é muito familiar, né? E, ao mesmo tempo, é engraçado a gente pensar o quanto ainda continua através dos tempos, gerando polêmicas, inclusive legais, né? Temos um projeto de lei tramitando desde outubro de 2013 que problematiza e coloca justamente no seu primeiro parágrafo o conceito de família como uma união entre um homem e uma mulher, o que gerou e possivelmente siga por muito tempo ainda gerando inúmeras controvérsias e discussões de o que define que uma família tenha que ser necessariamente a partir de um casal heterossexual oficial, né? E uma coisa que eu acho interessante para a gente começar a pensar nesse assunto é o que para nós faz sentido quando a gente se refere à nossa família, né? Porque a família, como esse grupo ao qual a gente recorre, no qual a gente tem alguma referência genética que tenha relação com o nosso nascimento, é uma instituição histórica, tem um dado que o Lévi-Strauss levanta num estudo sobre a família, que ele diz que das 4 a 5 mil sociedades que foram recenseadas desde que dos estudos de Heródoto, todas essas sociedades afirmavam algum tipo de família conjugal, família nuclear.
Então, parece que isso nos indica que na nossa história a gente tem necessidade de partir de algum núcleo familiar e que pode ser definido, então, aí nesse estudo ele coloca como alguma organização, né, da sociedade que parte de uma ordem biológica a partir da diferença dos sexos. Então, tem uma determinação que precisa haver para que haja a reprodução e a perpetuação da espécie, precisa haver um homem e uma mulher, de fato. Mas a família não existe só pela ordem biológica, senão também pela ordem cultural, porque além da perpetuação da espécie, precisa haver também, para que a família e a espécie continuem, precisa haver uma pactuação social, que é a proibição do incesto, né? Porque senão a espécie também não se desenvolveria. Então, a partir deste princípio, uma ordem biológica, um homem e uma mulher precisam se unir e procriar. E este homem e esta mulher não podem ser necessariamente da mesma família, pelo menos entre pais e irmãos. Essa relação se funda e funda um núcleo ao qual a gente vai se referir sempre como essa estirpe, genus, esse lugar onde a gente vai cultuar certos hábitos e que vai ter depois oficialmente como o núcleo base de toda a sociedade que vem se perpetuando através dos tempos. Por que que, se esta ordem tem também um fator cultural, isso precisa ser dito através de todos esses tempos, como um homem e uma mulher de um certo formato, de um jeito, convivendo e com determinadas regras ainda a essa altura, isso eu acho que é uma questão para a gente conversar e pensar se precisa continuar sendo sempre assim, né? Porque, por definição, então, esta família não se funda só por uma regra biológica, por uma regra da natureza. Precisa mais do que um homem e uma mulher procriarem. Precisa procriarem e precisa pactuarem regras sociais que são da ordem da cultura. E aí a gente confunde a ordem da natureza com a ordem da cultura e cria uma segunda natureza. O que que é família, então? Eu teria várias coisas a dizer, mas acho que a primeira delas seria insistir no seguinte aspecto. Desde sempre, no fundo, o que nós entendemos por família era um espaço de transmissão. Seja a transmissão de bens, seja a transmissão de histórias, seja a transmissão de lugares. Certo? Quer dizer, a ideia mesmo de família teve, durante muito tempo, ligada à noção de um contrato. Ou seja, eu tenho minhas posses para quem vai à minha terra, quem tem direito ao quê. Certo? Então, isso fazia com que você tivesse um elemento fundamental do funcionamento da sociedade no interior da família. Só que ela não era só uma transmissão de bens, ela também era uma transmissão de partilhas, de histórias em comuns, certo? De uma certa ligação de formação e coisas dessa natureza. Se nós admitirmos esse conceito, eu diria que não há nada mais natural do que aceitar que na situação na qual nós estamos hoje, né, não é possível nem aceitável que alguma instituição, seja o Estado ou qualquer outra, nos defina o que deve ser família. Certo? Quer dizer, nós temos uma situação onde não cabe ao Estado, por exemplo, definir o que é uma família. Cabe ao Estado registrar e reconhecer as múltiplas modalidades de família que a sociedade produz. Certo? Quer dizer, sua função é meramente uma função de reconhecimento. Porque eu insistiria no seguinte aspecto: não há absolutamente nada que faça do núcleo biológico homem e mulher uma necessidade social de ser conservado enquanto família. Então, eu poderia lembrar de várias situações, desde a República do Platão, onde a figura da família desaparece. Você tem os filhos que são formados e cuidados pela sociedade enquanto um corpo único. Então você não tem a família dele. Você tem simplesmente uma estrutura, vamos dizer assim, geral, global, que vai se responsabilizar pela educação das crianças. Pode existir família sem pai? Vocês já pensaram assim, a quantidade de textos políticos, filosóficos, históricos, jurídicos, literários, até hoje,
o próprio ato de... A gente vai discutir isso melhor depois, mas o próprio ato de fazer literatura tem a ver com essa arte. Fico lembrando da... A gente está numa oficina aqui, gente, de artes. Lembrem da Louise Bourgeois, a destruição do pai e a reconstrução do pai. Então, a pergunta é, existe família sem pai? Nesse sentido, se o pai é inevitável, o pai é uma condenação? Eu estava me lembrando do meu querido professor e amigo, padre Pedrinho Guareschi, que ele sempre brinca e já teve vários batizados. O Pedrinho é, além de professor, teólogo, sociólogo, filósofo, psicólogo, amigo e fogueteiro do lugar. O Pedrinho é muito disposto e batizou, casou e... fogueteiro do lugar. Ele batizou muitos amigos, assim, da comunidade dos amigos psicólogos que ele tem, e ele sempre faz uma brincadeirinha, nem sempre bem-vinda entre os gaúchos, de que pai é, antes de tudo, um ato de fé. E, então, talvez fosse também da gente pensar o que define, assim como estão pensando que define a família, o que define um pai, né? E nisso a psicanálise, desde Freud, mas mais com Lacan, obviamente, sempre foi muito clara que o que não pode faltar e o que é, pelo menos, importante para uma certa saúde psíquica, uma certa inscrição na cultura, é uma função de pai, né? Como aquele que se atravessa, que se compõe na função familiar com a relação da criança com a mãe e apresenta para ela um mundo que é maior, que é menos protetor e que vai lhe fazer exigências para além das proteções e do princípio do prazer imediatamente atendido que, em princípio, a função materna deveria atender, né? E essa função, para que a gente tenha uma sociedade minimamente saudável, minimamente apresentada para a criança, não pode realmente faltar, né? E o que hoje a gente mais discute, aí eu acho que esse trabalho que nós vínhamos discutindo da psicanalista francesa Elisabeth Boudinesco, ele tem, é muito feliz no seu nome, né, que é a família em desordem, né? Onde ela, como historiadora e psicanalista, ela faz a discussão justamente do que está fora da ordem do que a gente sempre teve como família, a partir disso que tanto tem se falado, que é o declínio da função paterna, né? A partir do século XVIII, então, com a ascensão do poder das mulheres, em função do ingresso no mercado de trabalho, essa relação, assim, entre os papéis que o homem ocupava numa sociedade mais patriarcal, ficam muito questionadas e as consequências disso cultural e socialmente começam a fazer alguns efeitos que hoje são entendidos como uma sociedade do narcisismo, uma sociedade onde essa criança acha que o mundo está ali para o seu prazer, né? Então, essa função que o pai teria de dizer, olha aqui, filhinho, a mãe não é só tua, o mundo não está aí para... Tem uma crônica até da Marta Medeiros que eu gosto, que ela diz, o mundo não é mãe. O nome da crônica é O Mundo Não É Mãe, né? E aí ela vai falando, assim, das vicissitudes do cotidiano e do que a gente tem que se enfrentar e quando a gente vai sofrendo frustrações e aí ela vai terminando cada um e diz, olha, o negócio é o seguinte, o mundo não é mãe, né? E essa é uma função paterna. E apresentando, obviamente, que na medida da possibilidade de sobrevivência do bebê, que o mundo é para além, primeiro, do útero, né? Que é uma coisa que o trauma do parto já apresenta, e depois, tu não vai poder mamar o resto da vida, tu não vai ter a mãe correndo para atender as tuas necessidades o resto da vida, tu não vai ter a mãe te dando a mão para aprender a caminhar o resto da vida, e daqui a pouco tu não vai sequer ter essa mãe, e daqui a pouco se fecha a porta e o que acontece no quarto de papai e mamãe tu não vai ficar sabendo, e daqui a pouco vai à luta porque o mundo não é mãe. Sabe quem é a mãe, a meu ver? Bom, obviamente a mãe é uma ficção, mas tem uma ficção que eu gosto muito, que é o Alien, o Oitavo Passageiro, do Ridley Scott. E eu não sei se vocês lembram que o nome do computador dentro da nave é mãe. Tem uma hora, eu até suspeito que o Ridley Scott tenha feito esse filme só para poder chamar a mãe dele de puta.
Porque tem uma hora que a Sigourney Weaver lá, a Tenente Ripley, ela, no final, assim, quando tá dando tudo errado e ela tá ameaçada de ser devorada pelo alien e todo mundo tá morrendo, tem uma hora que ela briga com o computador e ela diz, sua puta, né? Tipo, a mãe é uma puta. Quem é a mãe? A mãe existe? Eu vou colocar essa pergunta de maneira provocativa. Eu acho que a mãe não existe. Acho que ela existe só na ordem de uma ficção. Isso é uma coisa que dá pra gente encarar. Vladimir, ou você acha que é uma pergunta anormal? Não, acho que eu preferia começar dessa questão que você já havia colocado sobre o pai. Tá bom. Por uma série de razões. A primeira delas é porque me parece que, de fato, nós já vivemos uma sociedade sem pais. Né? Existe um estudo bastante interessante de um psicanalista chamado Alexander Mitscherlich. Já nos anos 60, insistia, não é por outra razão, que o livro chama Em Direção à Sociedade Sem Pais. Né? E sem pais por quê? Porque, de fato, não, já desde os anos 30, nos estudos da Escola de Frankfurt sobre o problema da autoridade paterna, já ficava muito evidente que você não teria mais o modelo de reprodução social que vigorou até então. Onde o pai, ele funcionava como o quê? Ele era não só a representação, a encarnação da autoridade no interior da família, mas ele era também o responsável pela introdução do filho no interior do espaço profissional. Porque normalmente ele era o primeiro patrão, né? Ele era o dono do pequeno artesanato, ele era o artesão que ia ensinar o filho como é que funciona, quais são as funções, certo? Ele era a representação mais evidente de todos os outros poderes ligados à autoridade. Então, quer dizer, a figura do poder político era também uma figura ligada ao pai da nação, a figura do poder religioso, também você tinha a figura bem do pai como aquele que aparece como a figura divina por excelência. Quer dizer, tudo isso havia desaparecido. Já desde os anos 30, o pai que chegava na sua família era o funcionário burocrático da empresa, de organização geral. Ou seja, era aquele que já não tinha mais autoridade efetiva nenhuma. Certo? Que tinha que compensar sua autoridade por uma violência cada vez maior. Certo? Então, nesse sentido, há duas leituras possíveis. Quer dizer, você, dentro de uma sociedade, como todas as sociedades modernas, onde essa questão do problema da autoridade paterna é só mais uma das manifestações de um processo onde as figuras ligadas à tradição vão perdendo a sua força, onde as figuras que tradicionalmente estavam vinculadas a um certo tipo de autoridade vão perdendo sua força, você pode ter uma leitura que diz, não, mas eis o problema fundamental ligado ao fato das pessoas hoje não saberem o que elas devem fazer, não saberem para onde elas podem ir, qual o limite das coisas, qual o seu lugar natural. Então nós precisaríamos reforçar esse tipo de autoridade, que é um discurso que vocês ouvem, que a gente ouve de uma maneira cada vez mais forte. Ou seja, você tem aí uma desagregação do núcleo familiar, a desagregação do núcleo familiar produz, então, personalidades que elas, ou elas são completamente fragilizadas, ou elas procuram se fortalecer de maneira desesperada, se vinculando a alguma outra autoridade mais clara e mais fortalecida, blá, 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 blá. Então, daí a necessidade de reforçar a família, né? Agora, esse tipo de leitura, ela pode ser contraposto também a um outro tipo de leitura. Por exemplo, uma das coisas mais interessantes do Lacan, quando ele falava do problema do declínio da imago paterna, e não exatamente da função paterna, ele falava, vejam, o fato de que o pai empírico, a figura concreta do pai, seja fraco, não é só um problema, mas é inclusive uma oportunidade fundamental. Certo? Por quê? Porque pelo fato de você já não mais acreditar que existe uma função simbólica que é simplesmente o desejo de uma personalidade empírica, certo? Mas ela funciona de uma certa maneira como uma função para além da fraqueza ou não daqueles que a portam, certo? Isso abre novas possibilidades de subjetivação. Porque em que sentido? Veja, o que é interessante no caso da psicanálise? A psicanálise ela não nasceu para fortalecer a função, a autoridade paterna. Ela nasceu exatamente no momento em que essa autoridade estava sendo colocada em questão. Certo? Não por outra razão, você pega todos os grandes casos clínicos freudianos, todos eles têm uma característica fundamental, os pais são fracos. Certo? O pai da Dora, certo? O pai do homem dos ratos, o pai do homem dos lobos, o único que é forte é o pai do psicótico, né? Que é o pai do presidente Schreber. Não por acaso. Certo? Então, ou seja, não se tratava de fortalecer, tratava-se de dizer basicamente o seguinte, numa situação onde ninguém mais pode falar em nome do pai,
uma situação onde ninguém mais pode representar de maneira absoluta o pai, certo? Você tem uma possibilidade absolutamente fundamental, que é o que significa não poder falar em nome de uma função? Significa que o pai é aquele que não tem mais condição de falar nada sobre o desejo do filho, sobre o que o filho deve desejar, como ele deve desejar, como ele deve ser. Então, abre um espaço de indeterminação que é fundamental para o desenvolvimento das singularidades. Uhum. Vamos guardar essa ideia, então, de que a gente tem que discutir também esses personagens que fazem parte desse teatro, porque também dá para a gente dizer que a família é um grande teatro. E aí a gente pode falar dessa família que é, ficção literária, mas a gente fala. No livro Ana Karenina, de Leon Tolstói, há uma frase, a frase que começa o livro é a seguinte: todas as famílias felizes se parecem. Cada família infeliz é infeliz à sua maneira. E essa é uma frase muito conhecida. A partir dali, muitas centenas de páginas se desenvolvem. E é justamente para, na ficção, desenvolver a questão familiar. A questão familiar como ficção, como, nesse sentido, acho que dá para dizer genericamente, como um teatro em que os personagens funcionam, agem, se comportam, atuam diante uns dos outros. A família é um lugar que nos mostra que nós não estamos sozinhos e um lugar justamente que... ao mesmo tempo que nos obriga a... nos convida a uma solidão, nos obriga a viver sempre juntos, mostrando que viver sempre juntos também não é a melhor coisa que possa existir nessa vida. Mas, digamos, como estava sendo comentado aqui, apareceu isso na fala de ambos, é um núcleo político. A comunidade que funciona ali. Ali é a nossa grande experiência, a nossa primeira, talvez mais primitiva experiência de comunidade que vai nos ensinar a política. Gente, o que a gente faz nesse contexto, considerando que a família não é um lugar dos mais confortáveis para existir, para se estar, o que a gente faz com esse desejo de família que todo mundo tem, que também aparece na propaganda, que também é ficção? Na propaganda, a família margarina, né? Aquela família ideal, aquela família que existe em papai, mamãe, os filhinhos, e que, digamos, se a gente fosse fazer uma família mais moderna, na propaganda, podia até ser uma família de lésbicas, de um casal homossexual, enfim, uma família de um trio, né? Todo, sei lá, várias pessoas casadas entre si, poliamor ou coisa parecida, mas de qualquer maneira, na propaganda teria esses sorrisos, as pessoas estariam todas satisfeitas. A ideia de família nos vende certamente uma ideia de felicidade. O desejo de família. A Rudinesco fala disso, por exemplo, desse desejo de família. As figuras homossexuais que na família tradicional, autoritária, nessa família... A família careta, né? A família autoritária. Essa figura que estava... Assim, sempre funcionava como um bandido, um banido, alguém da margem, alguém que, enfim, era um erro dentro da história biológica e psicológica da família. O homossexual, de repente, nesse novo contexto, ele também tem desejo de família, ele também quer casar, ele também quer ter filhos. O que é isso? O que a gente faz com isso? Posso falar uma coisa? Pode. Não, eu acho assim, foi bom você ter lembrado dessa frase do Tolstói, porque eu diria que a frase contém ao menos um equívoco. Não existem famílias felizes. Talvez esses sejam os problemas mais graves. É acreditar que é possível existir uma família feliz. E talvez, por incrível que pareça, por mais contraditório que isso possa parecer, talvez seja o maior núcleo de infelicidade no interior das famílias. Certo? É fazer com que elas devam ser compreendidas ou devam ser avaliadas a partir de uma ideia de felicidade que ela é simplesmente uma aporia. É simplesmente uma aporia, ou seja, isso sim, não há construção política mais totalitária, mais problemática do que a noção de felicidade. Porque ela parte de uma ideia utilitarista, de um cálculo possível de afastamento do desprazer e de maximização do prazer. Certo? No interior das relações intersubjetivas, quaisquer que sejam elas, esse cálculo utilitarista ele simplesmente não funciona.
Certo? Se você entra em qualquer tipo de relação pensando, bem, deixa eu ver quanto eu vou investir, quanto eu ganhei, quer dizer, quanto prazer eu tive, quanto desprazer eu tive, bem, você pode conseguir organizar relações contratuais, nunca relações intersubjetivas. Certo? Claro que várias pessoas vão hoje existe inclusive uma tendência de você ter uma leitura proto-contratualista das relações afetivas. Uhum. Certo? Quer dizer, que é quase como se você fala, não, mas é isso que eu quero e isso que eu vou atrás. Né? Quer dizer, do que diz respeito à experiência familiar, isso é um dos fatores fundamentais de catástrofe da própria avaliação da família. Por isso, chegando no seguinte aspecto, não há família que não seja um núcleo produtor de neurose e sofrimento. Certo? Você pode dizer, bem, as famílias não são só isso. É verdade. Mas elas sempre serão isso também. Certo? Sempre. Elas sempre serão, inevitavelmente elas serão isso também. Então, é muito melhor você ter uma espécie de discurso realista que faz com que as pessoas saibam lidar com as situações concretas, ou seja, que você vai investir afetivamente em figuras que vão ser, ao mesmo tempo, fonte de sofrimento e fonte de prazer, certo? Do que você constituir uma visão absolutamente inoperante do que pode ser a autorrealização no interior de um núcleo familiar. Isso por um lado. O segundo ponto, quando você fala, bem, mas se sendo assim, de onde vem esse bizonho desejo de família? Né? Bizonho, é bom. Porque, afinal de contas, nós imaginávamos que depois de 68, com toda a discussão a respeito das nossas formas de vida, certo? A família seria o dispositivo disciplinar mais criticado. Né? E, por isso, aquele que seria abandonado de uma maneira mais efetiva. Né? No entanto, bem, nós temos aqui demandas de família, um desejo de família, como você mesmo levantou. Eu diria que não há nada de estranho nesse processo, por duas razões. A primeira delas, a crítica nunca foi à família, foi ao familiarismo. Ou seja, foi essa tendência de você narrar todos os fatos da sua vida como sucessões de um romance familiar. Certo? Você não conseguir sair de um universo onde tudo que diz respeito à história do seu desejo se resume a um núcleo familiar cada vez mais empobrecido. Quer dizer, porque isso impedia você de ter uma capacidade produtiva em relação ao seu desejo por contá-lo sempre da mesma forma. Esse me parece que era o problema fundamental. Porque, por outro lado, a família, como eu havia dito inicialmente, ela sempre foi, ou qualquer ideia de família, sempre foi baseada, entre outras coisas, em duas funções fundamentais. Quer dizer, uma ideia de transmissão, é algo que se transmite de uma maneira ou de outra, certo? E a ideia de intimidade. Certo? Quer dizer, é uma construção de um espaço de vida íntima, certo? Que por mais trágico, por mais dramático que ele possa ser, bem, ele consegue responder de uma maneira ou de outra a alguns tipos de demandas fundamentais do sujeito. Certo? Então, isso é interessante lembrar que, ao mesmo tempo que esse desejo de família se constituiu, ele se constituiu de uma maneira muito específica. É um desejo de famílias em sua multiplicidade de formas. Certo? Quer dizer, não foi o desejo da família enquanto seu núcleo biológico, o pai, a mãe, o filho. Foi a possibilidade de você ampliar de maneira radical a multiplicidade de formas possíveis daquilo que você chama de família. O que você acha? Eu acho bem interessante essa ideia de que as famílias felizes se parecem mesmo. Essa frase é bárbara e é interessante essa ideia. Talvez a gente pudesse, Vladimir, entender o Tolstói a partir justamente da propaganda de margarina, porque realmente nas propagandas de margarina todas se parecem, não é por acaso, mas Caetano nos ajuda um pouco nisso, porque de fato, de perto, é que ninguém é normal, né? Então, na propaganda, todas se parecem, porque todas são felizes. O problema é entrar naquelas casas e tomar o café da manhã junto, logo depois que termina a propaganda, né? A propaganda é curiosa também, porque sempre tem a mãe na cozinha, aí chega o pai, e os filhos chegam depois. Os filhos nunca fazem o café da manhã. Nunca fazem. Eu sou a favor de criar uma psicanálise para os pais. Porque sempre a psicanálise não foi para os filhos também. Você vai lá se queixar daqueles dois que não fizeram o seu café da manhã direitinho, do jeito que você queria. O pai sempre lendo o jornal, geralmente, né? Ele tá já na mesa também. A mãe... E assim, mas a coisa que mais me intriga nas propagandas de margarina é quem é que acorda com aquela felicidade. Isso é uma coisa realmente irritante. É um teatro, né? Muito ruim, né? Eu não sei se sou eu a única pessoa do mundo que não acordo com aquele humor todo para um dia de trabalho, pelo amor de Deus. Mas o que eu acho mais... Eu acho que a questão do desejo de família é um dos motivadores mesmo desse estudo da Rudinesco, que eu acho que tem uma coisa muito interessante para a gente pensar o moralismo que rege
as famílias e as nossas e esse desejo, né? E que eu acho que é assim fantasticamente retratado naquele filme A Fita Branca, né? Do efeito que o moralismo e a rigidez moral numa educação padrão de uma família aparentemente socialmente bem-sucedida pode produzir na constituição subjetiva da gente. Mas o que a Rio de Janeiro questiona e problematiza por ocasião da aprovação da Lei de União Estável, então, em 1999, na França, da Lei de União Estável entre homossexuais, que permitia, então, era um pacto feito no Congresso francês, que ela, a mesma legislação que aprovava a união não aprovava a adoção ou a procriação assistida. E aí ela faz, então, ela inclusive faz um discurso no Congresso, é chamada e publica esse livro, mostrando que esse medo todo de que os homossexuais tenham direito a integrar essa ordem familiar, que tantos espezinhou, que tantos excluiu, que tantos fez sofrer, né? Porque os homossexuais sofrem a marca da exclusão na sociedade. Que esse desejo deles participarem e reafirmarem essa instituição que os exclui é um desejo legítimo, mas que afirma também o conservadorismo dessa sociedade. E ao colocar essa questão, ela coloca uma questão que é tão interessante, que é não só esse desejo de família, como ele reafirma a nossa necessidade de pertencimento com toda a moralidade que vem aí junto, mas também o quanto essa sociedade conservadora teme o diferente de qualquer espécie e teme essa diferença sexual precisando, de alguma maneira, sempre reafirmar que esse é um pervertido, é um invertido, deve ser excluído e estigmatizado. O Estado ele precisa legislar sobre questões de ordem econômica. Por exemplo, bem, você, digamos, você se casou com uma pessoa, né, e essa pessoa foi embora, né, você fica com quem fica com a guarda dos filhos, né? Bem, porque tem toda uma questão de saber bem, então como é, por exemplo, dentro das famílias heterossexuais, normalmente as mulheres, do ponto de vista financeiro, são as mais vulneráveis. Então daí a ideia de que você então precisa de, garantir, já que ela vai ser responsável em grande parte pelo processo aí de educação dos filhos, garantir que ela tenha o rendimento suficiente. Então, você tem questões econômicas muito claras. Só que o que acontece hoje? Por querer legislar sobre questões econômicas, o Estado legisla também sobre questões de ordem afetiva. Ele não legisla só sobre qual deve ser, bem, quem vai ficar com a pensão, como vai ser a guarda dos filhos e coisas dessa natureza. Ele legisla sobre qual deve ser a forma das relações afetivas reconhecidas, certo? Então, ele passa das suas atribuições. Então, não há nenhuma dificuldade do ponto de vista jurídico de você limitar radicalmente o processo. Dizer, bem, as questões de ordem econômica, elas são legisladas, as questões de ordem da pluralidade, da multiplicidade de formas da vida afetiva, ninguém fala nada. Porque eu acho que essa que é a questão importante, dizer, a gente vê a todo momento discussões no Congresso, não só no Brasil, mas em outros lugares do mundo, onde você fica lá debatendo da maneira a mais treslocada do mundo, sabe, sobre, afinal de contas, qual é a essência da família. Então, você pega pessoas que Deus sabe de onde saíram, com experiências que Deus sabe quem tem, certo? Para discutir, afinal de contas, qual deve ser o conceito geral e global de família. Mas a questão é, essas pessoas, elas estão legislando naquilo que elas não podem legislar. Elas não têm nenhum direito de legislar sobre essas questões. Ninguém lhe deu esse direito de legislar sobre questões dessa natureza. Isso é uma distorção dentro do processo legal, certo? Elas não podem dizer nada sobre isso. A sociedade, na sua liberdade, ela produz as suas formas. E cabe, então, a vida institucional reconhecê-las, só isso. Vladimir, sabe o que isso me lembrou? A necessidade que os filmes americanos têm de sempre terminar com uma lição de moral sobre veja como a família é importante, né? Aqueles atrações fatais, etc. e tal, que sempre termina assim, aqueles que não cumprem os devidos. Ah, não, isso eu teria até uma coisa a dizer, porque isso para mim foi uma das coisas mais absurdas que aconteceu. Bem, você sabe que existia um presidente da CIA, um diretor da CIA, na época dos casos de tortura em Abu Ghraib, no Iraque, né?
Então, ele foi, o Congresso chamou, que está acontecendo com essas torturas, tal, não sei o quê, blá, blá, blá. Bem, ele explicou tudo, todo mundo sabia que existia tortura, e ele foi liberado. Falou, não, tudo bem, não tem problema. 2 meses depois, descobriram que ele tinha um caso com uma amante. Aí ele foi mandado embora. Isso foi grave. Isso é foi feio, grave. É, o resto, é. Não. O resto, não, a gente que nem, consegue resolver. É que nem a história clássica do presidente Clinton, né? Mas o que eu acho engraçado, tem um amigo que brinca com essa coisa do cinema, e ele diz assim, ó, mas se a família tradicional, mononuclear, burguesa, heterossexual, fiel, monogâmica, etc., fosse tão perfeita, tão saudável e tão boa, eles precisavam fazer tanto filme para convencer a gente de que isso é o melhor. Precisava tantas vezes reafirmar essa verdade. É. E isso é tão... Só reforçando o que o Vladimir está colocando, isso é tão fato, assim, tão atual, que eu acho muito, muito curioso que na justificativa do projeto de lei para o estatuto, né, para que o Congresso vote o estatuto da família, a justificação que o deputado Anderson Ferreira apresenta é a necessidade urgente de que o Estado brasileiro afirme e vote um conceito de família, porque o conceito de família está desagregado, está perdido. E frente a um conceito de família que não está mais reconhecido, a família está se desagregando e o indivíduo está psicossocialmente desatendido. Eu tenho vontade de dizer, senhor Anderson Ferreira, com todo respeito, nobre deputado, daquele jeito que eles se falam entre si quando querem se dar na cara, se bater, o senhor me desculpe, mas não é porque o conceito de família não está claro que as pessoas estão achando outras formas de se organizar e de viver e de transar e de se gostar. Como se as pessoas fossem se encaixar dentro de um conceito. Isso, então aí vale o que o Vladimir está dizendo. Parece que as pessoas estão legislando e advogando em causa própria, que a necessidade é outra, né? Mas tem um negócio que eu acho também que podemos colocar a seguinte questão. É isso que, usando aí a teoria da Rudinesco, é a desordem na ordem da família, essa desmontagem, essa irritação no campo da família, a gente tem que lembrar, né, que assim, a maior irritação talvez tenha acontecido no momento em que aquilo que é que os filósofos, que os gregos chamavam de oikos, que era um lugar habitado por mulheres, por escravos e por animais, um lugar ao qual, por exemplo, o homem, o patriarca, o cidadão que ia para a polis, ia lá para a vida política, para a vida do poder, para a vida das decisões, quando na história mais recente esse oikos inverte o seu lugar. E aí as mulheres, ou pelo menos as mulheres saem desse lugar do oikos, invadem o lugar da polis, ou seja, saem da esfera da vida privada, entram na esfera da vida pública e desestruturam também esse lugar do, digamos, elas vêm perturbar a ordem autoritária que foi construída pelos homens contra elas. E acho que esse momento é um momento muito interessante, também não podemos perder de vista, e um momento que reestrutura, então, a vida, não só a vida pública, mas também a vida econômica, no seu sentido de oikonômica, né, dentro da casa. O trabalho na vida pública, ele passa a ser feito também pelas mulheres. As mulheres entram no mercado de trabalho, primeiro no mercado de trabalho e mais tardiamente também começam a entrar na vida do poder. E depois, há uma mudança também na ordem interna da vida econômica. Lá no núcleo familiar, no oikos, lá dentro de casa, então começa a se tornar um problema a vida em família, a vida da divisão mesmo do trabalho, né? As mulheres nos países desenvolvidos ou mais avançados economicamente, culturalmente, num certo sentido, pelo menos os países mais esclarecidos, vamos colocar assim, onde o feminismo avançou mais, as mulheres já não ficam em casa, ou pelo menos elas não querem ficar em casa, elas vão trabalhar, elas não querem mais ser simplesmente mães, elas não querem mais atender um marido. Tem toda essa discussão também, acho, que nós poderíamos colocar em cena para pensar
não apenas a desigualdade econômica e a desigualdade política e a desigualdade social de modo geral, mas também a desigualdade doméstica, que atinge, sem dúvida, o sentido de se constituir uma família. O Durkheim, a família que é constituída com base no casamento, né? Eu lembro sempre do Durkheim falando nas suas pesquisas que o casamento, isso há 100 anos atrás, que o casamento sempre foi bom para os homens, nunca foi bom para as mulheres. E por que então se criou também essa mitologia de que as mulheres querem casar? Talvez porque elas tenham, assim, não um desejo de família, mas um desejo de eletrodomésticos úteis. Mas isso eu deixo no nível do enigma para que vocês pensem o que quiser. E aí a gente continua conversando. Em muitos contextos, o termo família é usado como um adjetivo super positivo. É algo familiar. Ah, isso é muito familiar. Então, a pessoa se identificou com algo e se expressa nesse sentido. Ou então, quando se diz assim, nós somos uma família. Isso aqui é uma família. Vocês já viram as empresas? Você vai para uma empresa, assim, quem trabalha numa empresa, eu mesma dou aula numa universidade, de vez em quando vem alguém que diz, somos uma família. Eu nem conheço as pessoas e fico pensando, o que será que se espera com esse tipo de discurso? O que esse discurso produz na cabeça das pessoas? Por isso eu acho, por exemplo, muito saudável, nos contextos da firma, entre aspas, que as pessoas falem mal da firma. Se a pessoa está falando mal da firma, se ela está falando mal do lugar onde ela trabalha, digamos assim, ela está saudável. Porque ficar contente com essa coisa chamada família é algo muito complicado. Vocês já pensaram Antígona? Antígona que só se deu mal por conta da sua família, por causa daqueles irmãos que ficavam brigando, aqueles pais que eram dois adolescentes delinquentes, né? Se a gente pensar o Édipo moderno, segundo Freud, que é o Hamlet. Hamlet também, pobrezinho, que criança sofrida, que adolescente em estado de desgraça por conta daquele pai fantasmático, aquele pai cheio de exigências e aquela mãe que simplesmente queria ser feliz e não estava nem aí com o que estava acontecendo. Então, estou contando até brincando um pouco com esse tipo de história, com esse tipo de narrativa, porque acho muito interessante prestar atenção no modo como a ideia de família vai se desenvolvendo, não apenas na história da filosofia, ou na história política, na história econômica, ou seja, na narrativa de uma realidade concreta, entre aspas, mas também como essas famílias vão sendo desenhadas nos romances. E Freud, que é um sujeito que entendia muito de família, sempre aproveitava para pegar esses romances, pegar essas histórias para tentar, a partir da ficção, mostrar como a gente viveria o nosso próprio imaginário, né, dentro desse contexto. Enfim, estou falando isso para a gente ir pensando, não há nenhuma intenção de concluir nada, apenas abrir para que a gente preste atenção nesse tema quando nos depararmos com ele na nossa vida cotidiana, nas nossas leituras, pesquisas e ouvindo o que os outros estão dizendo por aí. E a partir disso, acho que é bacana a gente conversar. Então, eu fico pensando muito que a gente tem um repertório bem largo sobre amor romântico e família nuclear. Eu queria escutar de vocês um pouco mais sobre família e poliamor. Como que a gente consegue pensar? Posso falar alguma coisa? Acho que essa questão é interessante pelo seguinte. Acho que uma das características fundamentais, digamos assim, da fragilização desse modelo tradicional de família foi o fato de que foi a demanda de autenticidade no interior das relações afetivas. Certo? Porque, em última instância, quer dizer, se você pega, por exemplo, o romance afetivo do século XIX, francês e inglês, você percebe muito claramente o que era a estrutura das famílias.
A família é sempre um homem, uma mulher e dois amantes. Né? O amante, pelo menos o amante do marido e a esposa também. Né? Haja vista a Madame Bovary. Ou seja, qual é a ideia fundamental? Você tem uma estrutura contratual que deve se sustentar, mesmo se do ponto de vista afetivo, ela se sustenta muito mal. Certo? Mas porque você tem uma série de questões ligadas à possessão de bens, certo? À estabilidade do casal, certo? A estabilidade em todos os sentidos, né? No sentido social, quer dizer, tem o lugar social de ser reconhecido como um casal, a estabilidade material e econômica, certo? No caso feminino, isso era absolutamente decisivo e central, porque fora do casamento, quer dizer, qual que seria a situação possível profissional de uma mulher no final do século XIX e no começo do século XX, certo? A não ser a bancarrota completa, certo? Então você tem um processo muito lento que é, entre outras coisas, resultado do amor romântico, dessa concepção romântica de amor, certo? Que vai insistindo que o espaço das relações afetivas deve ser necessariamente o espaço de autenticidade dos afetos. Só que aí vem uma questão absolutamente decisiva e central, me parece. É que muito da perenidade dos vínculos afetivos, certo? Do fato de que nós temos um pouco a tendência de falar bem, um vínculo que dura é um vínculo que funcionou bem. Né? A ideia de que a duração ela tem algum elemento de verdade. Certo? Muito disso vai sendo dissolvido, por um lado. E, por outro lado, muita possibilidade das pessoas falarem em voz alta, clamarem em voz alta, assim, a ambiguidade dos seus desejos, certo? O fato de que você não tem uma visão teológica, certo? Do amor, que é basicamente teológica e monoteísta do amor, certo? De uma maneira ou de outra, bem, ele vincula-se a uma pessoa, a um objeto, e nada mais do que isso, vai também sendo colocado em questão. Quer dizer, o fato de você ter tido, por exemplo, o impacto da psicanálise como elemento fundamental no interior da cultura, não estou dizendo só a psicanálise como uma clínica, mas como um modelo de discurso que vai constituindo o que nós entendemos por cultura ocidental, eu diria que também teve muito a ver com isso. Né? Porque teve muito a ver com essa ideia de que, bem, no campo da experiência do desejo, você tem vários teatros que estão sendo desempenhados ao mesmo tempo. Então você tem vários personagens ao mesmo tempo. Certo? Você não desempenha só uma peça. E o que cria uma série de complicações. Né? Uma dessas complicações exatamente vai levar algumas pessoas a, por exemplo, tentar fazer o tipo de uma assim, organização ou de vivência da experiência afetiva, como você descreveu, ou seja, você tem uma fragmentação, né? Uma sobreposição ou coisas dessa natureza. Eu insistiria que simplesmente é mais uma expressão de uma dificuldade maior que nós criamos a partir do momento que nós dizemos a experiência afetiva deve ser necessariamente, ela só pode durar o tempo que a autenticidade dos afetos durar. Uhum. Seja infinito enquanto dure. Deixa eu falar um negócio. Tem que lembrar também que as mulheres, que a questão da constituição do casamento e do amor romântico, ok, tem esse lado que é não havia outra solução para as mulheres, mas essa solução foi imposta às mulheres. Então, por exemplo, você vai a Medeia. Medeia deixa claro, lá na tragédia grega, que ela preferia ir para a guerra do que ficar dentro de casa aguentando um marido e aqueles filhos. Que, aliás, filhos que ela mata porque não quer que eles sejam os filhos desgraçados da história pela qual passou aquela mãe. Então, ela aniquila a estirpe para que eles não sejam os herdeiros da sua própria desgraça. E uma coisa interessante é que essa história da família e esse lugar das mulheres como lugar de reclusão, ele obedece a todo um problema histórico da sucessão, da questão da herança. Então, quem vai ficar com a herança da mulher? Digamos, uma família que teve apenas uma filha mulher e ela é rica. Então, quem vai ficar com aquele dinheiro? Não pode ser ela. Vamos dividir entre nós, vamos dar a um homem, porque o mundo é patriarcal. Essa parte da sucessão, do direito de sucessão, não pode ser também negligenciada. No direito romano, quando rola o divórcio, as mulheres estavam loucas pelo divórcio, porque só elas sabiam como era ruim, como era pesado, como era mortal, inclusive. Se você tinha que casar e você tinha que parir homens fortes. Aquela que tivesse a sorte de parir três homens muito fortes, varões saudáveis, ganhava o direito ao divórcio.
Porque o divórcio era uma solução, era uma salvação para essa mulher opressa debaixo das patas do patriarcado instaurado, né? Então é bom também lembrar disso. E o discurso do amor romântico, um discurso que entre a adoração e a misoginia, ele é um discurso altamente cínico. O tempo inteiro que vocês falaram, inclui a família pensando com criança, com filhos, com herdeiros e o estranhamento que um casal homossexual querendo participar disso pode causar dentro da família. Por que que um casal que não quer ter filho causa o mesmo estranhamento? Isso deslegitima os pais que escolheram ter filhos? Por quê? Estou legislando em causa própria, claro. Só uma coisa, só me explicar um pouco melhor. Quando você fala casais que não querem ter filhos, em geral? Em geral, heterossexuais ou homossexuais. Por que que as famílias... Acho que se fosse um casal homossexual e eles não quisessem ter filho, até seria mais bem aceito. Mas um casal heterossexual decide não ter filho. Por que que a família não aceita? Acho que porque faz parte da ideologia das sociedades ocidentais a ideia de que a família é um núcleo de reprodução material da vida. Quer dizer, a função fundamental da família é permitir a reprodução. São duas coisas que vão quase juntos. A ideia de que o sexo serve à reprodução, antes de mais nada. Certo? Ou seja, então, você tem uma função muito claramente específica, certo? E ele tem uma função que ele define, né? E, ao mesmo tempo, a família, ele é o lugar onde essa função se desabrocha. Né? Ou seja, uma família sem filhos, né? Como se diz lá no sul, é como uma figueira seca. Pelo menos dentro dessa representação, não o que eu acho, pelo amor de Deus, mas é dentro dessa representação. Então, o que acontece é que vira uma situação... É como se você tendesse, de maneira muda, a patologizar um casal que resolve continuar indefinidamente numa situação de não reprodução. Quer dizer, você tem, de fato, uma ideia de que não, tem alguma coisa errada contigo. Agora, eu acho que... Desculpa. Eu não sei, Vladimir, também, se não está muito ligado a essa questão que a Márcia estava trazendo da tradição ainda muito mais perpetuada do que aparece nos discursos midiáticos ou nos discursos pseudo-feministas, muitas vezes, que a gente ouve, que é da função precípua da mulher de procriar, né? Desse lugar feminino na sociedade de ter filhos. Porque eu acho que é muito mais pesado, por exemplo, para as mulheres afirmarem eu não desejo ter filhos do que para um homem que faça isso. Tanto que a gente vê, por exemplo, quando um casal, nessas novas configurações familiares, um casal se junta e o homem já tem filhos, aí todo mundo já diz, ah, não, agora vai ter outro com um novo casamento. A recíproca não é verdadeira. Quando acontece ao contrário, né, que a mulher já tenha filhos e o homem não, não é a mesma obrigatoriedade, digamos, que se coloca com o homem. Ou seja, eu acho que persiste uma certa obrigatoriedade social nesse sentido de que, como para a mulher, a sua função da natureza, né, nesse sentido machista ainda, é ser mãe, né, como se fosse a coisa mais importante ou a única coisa importante que ela tivesse para fazer da sua existência, então isso recairia assim, um peso muito maior sobre ela. Mas eu acho uma questão super importante, porque acho que é uma questão que a gente pensa menos mesmo, hoje está muito mais na moda, por exemplo, pensar a adoção de casais por casais homossexuais, e é uma questão muito cheia de preconceitos. Se eu puder só colocar um elemento assim... Uma nota de marxismo vulgar. Porque, vejam, a partir dos anos 70 e 80, você teve-se uma queda brutal da natalidade dos casais, principalmente dos países ocidentais. Você teve uma quantidade enorme de casais que resolveram simplesmente não ter filhos ou ter somente um filho. Foi uma mudança meio brutal. Dos anos 50 para os anos 70, você tem uma quebra de natalidade muito, muito grande. Certo? Bem, isso colocava em xeque mesmo a ideia do que é a riqueza de um país. Porque desde a época, sabe, do nascimento da biopolítica, final do século XVIII, começo do século XIX, um país rico é um país populoso. É um país onde, quer dizer, você tem uma população em crescimento. Ah, tem 300 milhões de pessoas, 500 milhões de pessoas. Ou seja, mas o que aconteceu a partir desse momento? Quer dizer, as populações, elas continuaram crescendo, mas
pelos imigrantes. E não por esses casais que decidiram, então, deixar de ter filhos. Então, o que acontece? Você vai reforçando um elemento a mais dentro desse processo, que é a ideia de que, bem, nós vamos perder completamente a nossa identidade. Porque ninguém mais reproduz. Certo? Nós vamos deixar de ser aquilo que nós somos, porque ninguém mais reproduz. Então, junta-se uma série de elementos. Esse tipo de fato social é o famoso fato social total. Ou seja, você não vai encontrar uma explicação só. Tem uma sobreposição de causas que produzem esse tipo de situação. E se tem uma coisa que a gente não questiona, que é um tabu na nossa reflexão, é a questão da procriação. O direito de procriar é um dos direitos mais absolutos, inclusive no campo mesmo das mentalidades, né? Ninguém questiona a ética do ato de procriar, a política do ato de procriar, as mitologias, enganações, engodos, todos que se criam em cima das figuras ou da figura da mãe, essa figura que precisa ser libertada das imposições, enfim, que foram colocadas sobre ela. Mas acho que é interessante a gente pensar que o nosso desejo de família, e aqui eu já estou concluindo a nossa conversa, o nosso desejo de família talvez tenha anexo direto com o pavor do diferente, enquanto o pavor da descontinuidade, que nos coloca, então, dentro de um paradigma de segurança, garantia, a ideia de que se nós ficarmos todos iguais, identificados uns com os outros, da mesma cor, com o sexo adequado, com as ideias morais adequadas, então nós estaremos participando de uma coisa adequada, e no caso da família, adequada porque ela é sanguínea. Daí que também os filhos adotivos, eles apavorem, o filho adotivo do outro apavora. E também se cria um monte de narrativas absurdas em torno do erro que pode ser adotar uma criança, enfim. Tudo isso para a gente não concluir nada. Tudo isso apenas para que a gente possa se perguntar que sentido, que presença, que valor, para que serve, para que não serve, para onde nos conduz essa construção histórica e cultural introjetada por todos nós, que é a família. A meu ver, a família é uma coisa muito boa. Sem família a gente não tem... É que nem o diabo na história. Né? Pensando no Schelling, sem família a gente não tem um dos desejos mais interessantes, que eu acho que constitui também a beleza da vida criativa, da vida artística, que é o desejo da fuga. A gente, quando foge, está fugindo da família. Muito obrigada. Até a próxima.